moçada, beleza? Família, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Que maravilha, que prazer. Mais uma vez, mais uma noite, nós juntos aqui pra tocarmos violão, né? Que bom, né? O violão tem muita coisa pra ser aprendido, muita coisa pra você ver, visualizar, aprender, entender. E eu tô aqui compartilhando conhecimento com essa família gigante que tá por aí, né? Eu já quero que você diga de onde que você tá falando, enquanto nós esperamos mais alunos, mais amigos chegarem por aí, né? Já vi aqui a Rosenice dizendo boa noite Rosenice, boa noite meu amigo Osmário de Souza, o Nicolas Figueiredo, a Maria de Fátima já está por aqui também, Leonildes Alves, que maravilha, Gerciane Ferreira, Marco Oliveira, Kelly Vitória dos Anjos, que maravilha, Rinaldo Luiz Oliveira, maravilha, fortalecendo a nossa fé aqui, Miguel Jonathan. Maravilha, Giovana Paula, Esmeralda, Idaci, Marlene Abadia, tá por aí, né, pessoal? Maravilha, Elcio, Lobo, Andriele, Diego Terto, joia, Jorge, a Alessandra Ali tá por aí também, obrigado, Ali, tamo junto, né? Que maravilha, o Cláudio, e agora aqui a coisa correu, hein? O Anildo Arlindo Gomes, a Silvana Vieira, o Emerson Luciano, a Cida Belani, boa noite de Jacutinga, Minas Gerais. Boa noite, Cida, tudo bem com você? Que maravilha, hein? Zélia Marques Américo, boa noite, maravilha. Ramona Jara, boa noite. Rosiana Luz, José Paulo Pereira, e a galera tá chegando aí, é muita gente, né? Ézio Sinelli, Wagner Almeida, Fátima, boa noite, de Salto, São Paulo, Fátima, né? Que maravilha, hein? Pessoal do Brasil inteiro e pessoas, inclusive, fora do país também aqui, né? Olha aí, ó, vamos ver aqui, ó, não passou, né? Provavelmente Igarapé, não, aí foi, né? Firme na Rocha, quem que é aí, ó? Cícero, tanta gente boa, né? Marco Antônio, Ildonésio, Rubens, Fabiano, Adão Cardoso, João Batista. É uma família muito grande, né, pessoal? Todo mundo tá afim de aprender a tocar violão? É uma beleza, né? Já estão com o violãozinho na mão aí? Então fala pra mim como é que tá o violão. Tá afinadinho? Lembrando sempre, pessoal, que o violão tem que estar bem afinadinho pra realmente tirar aquele efeito que você quer, né? Tirar aquele som que você quer e já aproveitar e calibrar o seu ouvido. Salve, meu amigo Steven Amaral. Que beleza. Olha só, a Zélia Marques, a Conce Freitas, Francisca Viana, Otton Vanderlei, Marisete, Valdinei. Só gente boa, só gente boa. Raquel Garcia, Helme. Boa noite, Davi Cardoso. Muita gente boa, né? E é um prazer, pessoal, um prazer muito grande eu estar aqui compartilhando conhecimento. E hoje a gente vai falar especialmente um assunto que a gente não falou nas lives passadas, que eu acho extremamente fundamental e é o sonho de muita gente, que é o quê? Fazer solos. Aprender a solar, aprender a mexer com as músicas, né? Pontear as músicas e fazer solos. Sabe o que é o solo? O solo é o terceiro elemento da música. A música é formada por três elementos, né? Vocês lembram disso? Quem é meu seguidor aí, quem é meu aluno, sabe disso, né? Vamos ver se o pessoal sabe. A Cida Leite sabe. A Cida de Joinville tá por aí, né? Que maravilha. Já tô com saudade de Joinville, né? Joinville é uma cidade que eu gosto demais. Então tá, um abraço pra Cida, um abraço pro Emerson Luciano, pro Damião Melo, pra quem mais? Pro Francisco Garcia, que já tá por aqui também, Valdemir Ferreira, Walter Rosina, olá, beleza, Walter Rosina, que beleza. Beleza, então, pessoal, nós vamos falar sobre solo. Solo é uma beleza, pessoal, eu gosto demais de solar, e quem não gosta, né? Passear pelas cordas do instrumento. Ó. É muito bacana, né? Toda música, pessoal, tem um... Ah, é o seguinte, ó, não esqueçam de deixar o seu like, meus amigos. Ajuda muito o nosso canalzinho aqui, nosso humilde canal aqui, a crescer, a alcançar mais pessoas, essa grande solidariedade de vocês todos, deixando o seu like para mais pessoas na situação que vocês se encontram, igual vocês, desejando aprender a tocar violão, serem alcançadas, terem acesso a esse conteúdo aqui.
tá bom? Então deixa o seu like aí, ó, pra contribuir pra todo mundo. Todo mundo sai ganhando. Aqui é uma família que todo mundo sai ganhando, né? Então deixa o seu likezinho aí, ó, e tamo junto. Vamos falar sobre solo e eu quero que muita gente entenda, aprenda. É importante você estar com a canetinha e um papel na mão aí, ó. Claro, e com o violão também, né? Porque o violão é muito importante tocar violão, né? Então eu quero que você já diga aí, ó. Agora com o Sidmar você vai escrever assim, ó. Eu vou tocar violão. Vamos ver todo mundo escrevendo aí, eu vou tocar violão? Porque eu desejo que cada um de vocês realmente toque violão. O que me compensa, que me recompensa, sim, é ouvir nos meus alunos que realmente eles estão aprendendo a tocar violão. E eu quero que vocês toquem violão e realmente se despontem aí, ó. Qual é o primeiro que vai escrever aí, ó? Eu vou tocar violão. Um grande abraço pro Francisco Garcia. Valeu, Paulo Vono. Bora like aí, pessoal. Vamos deixar o like, ó. Eu vou tocar violão. O primeiro que falou foi o... Me ajuda lá, a Zélia, né? A Zélia Marques foi a primeira que falou, eu vou tocar violão. Firmeza, Zélia. Não só a Zélia, mas a família toda. Firmeza aí, ó, porque é com essa postura que você vai chegar lá, entendeu? Você é responsável pelo seu sucesso, tá bom? Então, bora aprender a tocar violão com o Sidmar aqui, ó. Eita, povo querido aí, ó. Maravilha. Aí da Alci, o Francisco, a Marilene, o Leonice, a Cida Leite, a Creuza, o Shoa, que tá com a gente por mais uma vez aí, ó. Que beleza. Giovana Paula, Rafael, Marildo Souza, a Gisele, que maravilha, Gisele Lima, Poliane, Ezequiel Bahia. Maravilha. Então tá, pessoal. É o seguinte, ó. Já estão com o material aí na mão? Então vamos falar sobre solos. A primeira coisa que você deve fazer... Pessoal, eu sofri muito. Realmente assim, ó. O que me salvou foi fazer uns negócios que eu vou passar para vocês agora. Mas me salvou mesmo. Então hoje eu tenho flexibilidade nos dedos. Passeio pelas escalas com tranquilidade. Tenho coordenação motora. Mas no começo não foi assim, não. No começo foi difícil pra tocar o parabéns pra você. Era um dedinho sofrido aqui, ó. Né? Mas graças a Deus não é mais assim hoje, né? Por quê? O que que eu fiz? É assim, ó. Você também tem certeza que deve estar... muitos de vocês ainda tem dificuldade e limitação pra tocar, né? Pra fazer solos. Então, assim, ó, uma das primeiras coisas que eu fiz... foi exercícios, pessoal. Depois dos solos, é claro, para você poder fazer solos, claro, você tem que tocar o solo que você vai tirar, mas só que se você não tem coordenação motora, se você não tem independência nos dedos, assim, para você realmente tocar a coordenação, flexibilidade, né? Você não vai conseguir fazer teus solos com tranquilidade e não vai agradar ninguém. Então, a primeira coisa, pessoal, ó... A aula hoje é sobre solos, tá? A primeira coisa que você deve fazer é exercício para destravar os dedos. Não pense que não é verdade. Pessoal, exercícios me acompanham até hoje. É como jogar futebol. Não é o cara chegar, entrar no campo, pegar a bola, sair rolando a bola no gramado. Não vai fazer nada. Se ele tiver as pernas todas travadas, qualquer criança dribla ele, não vai sair do chão, não vai fazer gol, só vai fazer fiasco. Então assim, ó, não faça isso. A primeira coisa, pessoal, eu sei que nós estamos em bastante gente aqui e eu quero que você toque violão. Então o que que você vai fazer? Você vai fazer exercício. Qual exercício? Olha só a simplicidade desse exercício. Se o Eduardo colocar lá o número 1, ó, você vai fazer o seguinte, tá vendo aí o bracinho do instrumento? Lá embaixo, primeira cordinha. Primeira casa, segunda casa, terceira casa, quarta casa. Dedo 1, indicador, olha aqui, ó. Segura ele apertadinho aqui, ó. Toca o número 2 na segunda casinha, ó. Deixa os dois aqui e deixa suando o som. Toca o 3. Ó. E faz uma forcinha para tocar o dedo mínimo aqui também, que é o 4, ó. Tá bom? Isso aqui vai te ajudar muito, ó. 1, 2, 3 e 4. Ok? Repetição, repetição. O que que vai fazer isso aqui, ó? Vai abrir
vai alongar os teus nervos dos dedos aqui, vai te dar uma postura muito própria para você colocar teus dedos em cima, assim, ó. Tá vendo que a minha mão já fica parada aqui, ó? Então, cada vez que eu vou tocar, ó, já tá... Por quê? Porque minha mão já tá pronta aqui, ó. De tanto eu fazer 1, 2, 3, 4. Aí você muda, toca na segunda corda o mesmo exercício. 1, 2, 3, 4. E qual que é o segredo, pessoal? Além de você deixar cada dedo que você toca, ó, toca o 1 e deixa. Toca o 2, mas o 1 não tirou de lá, o 1 tá lá ainda, ó. Aí toca o 3 e os 3 dedos já estão ali ainda, ó. Tá vendo? Vou virar um pouquinho pra cá, ó. E aí toca o 4, ó. Entendeu? Então, ó, 1, 2, 3, 4. Isso na segunda corda. Vai pra terceira, faz a mesma coisa. 1, 2, 3, 4. Você pode pensar que isso aqui é besteira, né? E aí que você se engana. E é por isso que você tá pra trás aí, ó. Porque isso aqui te ajuda muito, ó. Aí você segue, ó. Isso aqui, eu tô usando uma palhetinha aqui na mão direita aqui, ó, pra facilitar o som, ó. Isso aqui, ó. Vai lá em cima e desce, ó. Pessoal, pelo menos aí uns 5 minutos por dia, pessoal, faça. Você vai ver, depois que você fizer, a diferença. Se você pode começar a fazer hoje isso aí, ó, né? Aí depois, com o tempo, não precisa fazer rápido, mas na medida que você vai dominando, você vai acelerando se você quiser. O segredo não é acelerar. Como é que você vai ter flexibilidade se você não faz os exercícios? Ok? Esse é o exercício número 1. Ele vai te dar essa... Você vai tocar uma escala... Tranquilo. É muito simples se você praticar. Por isso que é, ó. Então tá? Entendeu, pessoal? Eu sei que vocês confiam em mim e eu não falaria isso se não fosse verdade. Esse exercício salvou minha vida. Agora eu vou fazer ele diferente, ó. A gente fez 1, 2, 3, 4. Agora a gente vai fazer o número 2, que é o contrário. Você vai fazer assim, ó. É, desculpa, não é o contrário, ó. Você vai tocar o 1, tá vendo o pretinho lá, ó? Toca os pretinhos primeiro. O 1 e o 3. Agora você vai tirar o 3, mas vai deixar o 1. Você tira esse dedo, mas deixa o indicador, ó. Então você tira o 3 agora, toca o 2, aí o 4. Isso agora é para coordenação e independência, ó. 1, 3, 2, 4. Acompanhe comigo para você fazer. Agora vai para a segunda corda. 1, 3, 2 e 4. Aí vai para a terceira corda. 1, 3, 2 e 4. Quarta corda. 1, 3, 2, 4. 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4. Tô fazendo rapidinho aqui, porque tem bastante coisa pra falar hoje, ó. Isso aqui é coordenação motora, ó. Ok? É importantíssimo você fazer isso para soltar os teus dedos. Ah, professor, eu tenho uma dificuldade, meus dedos são travados. Ontem uma aluna minha, a Val, grande abraço para nossa amiga Val. Ela é uma super pessoa, nota 10, né? E ela me falou, professor, mas às vezes eu fico um tempo sem tocar violão e toda vez que eu vou tocar violão parece que estou tão travada. Aí pronto, ela já falou o que que é, né? É exatamente porque ela toca pouco. Então se você pega pouco, se você não exercita, aí você fica realmente travado, né? Ou então você já quer ir direto ao ponto, já quer ir direto pro solo.
Tem solos que você... Na verdade, eu procuro ser bastante objetivo nas minhas aulas. Então, eu procuro aproveitar, claro, passar solos para motivar, solos fáceis, que a pessoa já aproveita, está se divertindo, está aprendendo solo e também está desenvolvendo. Só que fica limitado por causa da emoção, por causa da falta de conhecimento e entendimento do que está fazendo. Então, ele fica preso naquele solo, achando que está abafando e não está se desenvolvendo. Então, não é muito educativo fazer isso, sabe? Mas eu faço para dar aquela animada e o cara se motivar. Porque muita gente não quer ficar fazendo exercícios. E é o erro. Todo profissional que cresceu, ele se submete, ele adora fazer exercícios e ele faz. Ele fez o 1, o 2, 3, fez o 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4. Aí você pode inverter. Você pode fazer ao contrário, ó. Agora começar do 4, por exemplo, ó. E que é a flechinha pra trás aí, ó. Acho que é o número 3 exercício, ó. Você vai tocar o 4 com o dedo mínimo. Aí depois você vai tocar o 3, aí você vai tocar o 2 e você vai tocar o 1. Aí deixa o 1 aqui, vai para a segunda corda, 4, 3, 2, 1. Tudo isso é importante, ó. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1 e aí segue, ó. Sacou? Entendeu? Anota isso aí, ó. Aí fica fácil, ó. É pra fazer solo, pessoal. Você precisa disso aqui. Vai fazer qualquer solinho. Qualquer solo que você vai fazer, ó. Precisa ter flexibilidade, coordenação, domínio. Então você, de tanto você... Agora eu sei que muita gente está sofrendo aí, ó. 1, 3, 2, 4. Tem que pensar, toca o 1. Aí tem que pensar, toca o 3. Aí tem que pensar, toca o 2. Aí tem que pensar, toca o 4. E é esse é o caminho. Você está abrindo o caminho. Você está abrindo o caminho. Isso vai ficar no teu inconsciente e vai gerar memória muscular. Não tenha dúvida, pessoal. Aí você tem essa liberdade, né? Pra tocar. E é assim que funciona. Então, exercícios, pessoal. Primeira dica que eu dou para vocês que querem solar. Quer aprender a fazer solo? Quero. Então, comece a exercitar os teus dedos. Aprender a tocar violão tem uma série de conteúdos que tem que ser bem organizado, estudado separadamente, para depois começar a misturar os conteúdos e formar a música, estruturar a música, né? Então, e exercícios para desenvolvimento técnico dos dedos é super importante. Tem que ter tempo para estudar isso. Aí você vai fazer solos com tranquilidade, né? Lembra? Assim, vai praticando, vai exercitando até você ter o domínio absoluto, né? E vai melhorando a cada dia, senão você não vai encontrar liberdade para fazer os solos. Fez exercícios? Qual que é o segundo assunto para você aprender a fazer solo? Aí entra as escalas, pessoal. Passear pelas escalas, dominar as escalas. Não precisa comer o pão inteiro com uma mordida só. Você vai fazer o seguinte, você vai aprender uma escala e dominar bem.
Aí você já usa aquela escala também como exercício. Só que agora um exercício é já mais avançado. Um exercício onde vai tirar sonoridade musical e você vai ter um conteúdo que você vai poder aplicar nas músicas. Os exercícios só, eles servem para te dar a coordenação motora, velocidade, independência e liberdade, né? Agora, as escalas, não, as escalas elas vão ser usadas para você poder solar as músicas. E eu aconselho a primeira escala que você deve aprender, claro, a escala do Dó maior. Então o que que acontece? O Eduardo vai colocar aí, ó, dá uma olhadinha como é que funciona. Tem 6 cordas. Cada corda tem um grupo de bolinhas, não é? Então você aprende, não todas elas numa vez só, você aprende uma por vez. Eu costumo tocar da 6ª corda para a 1ª, que é do grave para o agudo. A gente chama isso de subindo. Embora no violão você está na 6ª corda e vai descer para a 1ª. Mas a tonalidade está subindo, porque é do grosso para o agudo, do grave para o agudo. Então você pega a 6ª corda lá, ó, você vai tocar ela, a bolinha está aqui, ó, solta. Ó. Aí a bolinha está nas primeira casa, ó. Então aqui é a nota Fá. Aí a bolinha está na terceira casa aqui, ó. Aí você decora só isso aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui pertence para a escala do Dó, ó. Porque tá, lá em cima está escrito escala do Dó maior, né? Ó. E tá tocando ali, ó. Entendeu, ó? Toquei só em cima, ó. Ó. Já sai uma coisinha ali, já sai uma musiquinha, já sai um arranjozinho ali, simplesinho, mas é musical e você tá aprendendo. Aí se o Eduardo deixar lá, vamos para a próxima corda. Olha, agora a corda de baixo, que é a 5ª corda, você vai tocar ela solta, 2ª casa e 3ª casa. Aqui na 3ª casa, veja que tem uma bolinha vermelha, né? 5ª corda, 3ª casa. Significa que aqui é a tônica, aqui é a nota principal da escala. Então tá tocando a escala do Dó maior, ó. É a nota principal aqui, ó. Aí você vai tocar a 2ª casa e vai tocar solta. Aí em cima você vai tocar 6ª corda, 3ª casa, 1ª corda, 1ª casa e solta. Então agora a gente já sabe em 2 cordas, ó. Isso aqui, ó. Por isso que quando tá tocando em Dó, muitos violonistas fazem isso aqui, ó. Ó. Olha só que simples, ó. E é muito usado, pessoal. Essa passagem aqui, ó. Terceira, a 5ª corda, 3ª casa, tá no Dó, 2ª casa, solta e cai na 6ª corda, 3ª casa para fazer o Sol. Né? Eu já tô fazendo o Sol com esses 3 dedos aqui, tirando o indicador, porque já facilita, ó. Podia fazer o Sol 7 aqui, ó. Também, ó. Continuando, 4ª corda, você vai tocar ela solta, vai tocar nas igual a 5ª corda, 2ª casa e 3ª casa também, ó. Essas 3 notinhas. Então você vai decorando, ó. Agora na 5ª corda, agora na 6ª corda. OK? Então vai decorando, agora subindo todas, ó, 6ª. Começa solta até onde termina aqui. Aí muda para a próxima corda. Então a 6ª corda solta, 1ª casa, 2ª casa. 5ª corda solta, 2ª casa, 3ª casa. 4ª corda solta, 2ª casa, 3ª casa. 3ª corda só tem 2 notas, tem solta e 2ª casa. Que é a nota Sol e Lá aqui, né? Solta e 2ª casa. Dá para tocar um monte de música aqui em cima já, né?
Vamos continuando, ó. Segunda corda, solta. Primeira casa, já tem outra bolinha vermelha. Que significa o quê? Significa que é a tônica, ó. Aqui é a tônica, então tá tocando em dó. Ó, ó. Viu que simples? E a última corda aqui, a primeira corda, é igual a segunda, ó. Solta, primeira casa e terceira casa, ok? E é por aqui que você vai tocar as músicas quando você for tocar em dó. Decore esse caminho, pratique bastante. A música La Bamba que eu toquei foi aqui, ó. Entendeu, ó? Mais uma vez. Se necessita una poca de gracia, una poca de gracia para mi prati, y arriba, entendeu? E é isso aí que funciona, é assim que funciona, beleza? O pessoal tá por aí e gosta de música, né? Com certeza, né? Quem tá por aí, quem aí gosta de música? Fala pra mim, tá? Então comenta aí, pessoal. Ó, já tá crescendo a nossa família aí. E eu quero ver vocês conversando comigo aí, falando se estão gostando do conteúdo e entenderam alguma coisa aí, ó. Que maravilha, hein? A Vilma Camargo tá por aí, a Eliane Batisra, legal, né? A Silvana Vieira, a Viviane Cristina, que maravilha. Doralice Araújo, Maria Nazaré, Márcio Paiva, a Viviane Cristina Floriano da Silva, ela falou que gosta, maravilha, né? Opa, o pessoal aí gosta mesmo de música, o Osmário gosta de música, o Benedito, a Ruth Mari, a Aparecida Ira, né? Passou rápido aqui. A Ali também gosta de música. Opa, euzinha, amo, claro, maravilha, né, Ali? Joia, joia. Quem mais? Ezequiel Bahia gosta de música também. Aí o pessoal gosta de música, hein? Que beleza, pessoal. O Wagner Maquiavel. Oxe, Maquiavel, que sobrenome legal, né? Celso Santos, Marilene Bira Nascimento, Servandir Prado, parece que é. Passou rápido aqui, né? Paulo Tiniz, Aparecida, Lucas Damião Bronze, Altivir, que beleza. Todo mundo aí gosta de música e tamo junto, né? Tamo junto, né? É muito simples, música é uma coisa muito boa, muito saudável. E a Zélia Marques também gosta, a Marlene Barbosa, Juan Carlos gosta de música também, que beleza, Zélia Nascimento. E aí o pessoal tá com a gente aí e aprendendo, né? Estão entendendo, pessoal? Exercício. E escala, né? Vai tocar em dó maior, já tá com a escalinha embaixo dos dedos aqui, ó. Toda música que for tocar em dó maior vai usar essas notas aqui, né? Existem muitas músicas, né? Como eu acabei de tocar La Bamba e tantas outras músicas, né? E não só isso, né? Não só a escala de dó, tem várias escalas. Escalas, por exemplo, de Mi maior, ó. Escala de Mi, muito usada no violão por causa dos bordões aqui, ó. O Eduardo vai colocar a escala do Mi maior lá, ó. Olha lá, ó, que legal, ó. Vamos passar rapidinho essa aqui, ó. Corda por corda, pessoal. Ó, escala do Mi maior. É aqui que você toca essa música, ó. Ó, como é que é essa aqui, ó? Ó.
tive um amor. Lembra? É aqui, ó. Amor tão bonito, daqueles que com sabor de saudade. Escala do Mi maior. Muito, muito. Olha lá, ó. Ele tá no shape lá, ó. Você vai praticar nota por nota. Você tem a escala do Mi maior e você vai conseguir tocar, ó. É. Chão de Goiás. Ó. É aqui. Maravilha, estão gostando? Escala do Mi maior, aprender também o shape, pessoal. Então tá. Eu quero fazer o seguinte, eu quero falar para vocês, aproveitando que tá todo mundo por aí, ó. Que tá todo mundo aí, o Elias Amorim tá por aí também, a Jocelane Quinha, o Sanésio Cardoso, Ruth Maria também, Rui e Davi, que beleza, né? É, eu não posso esquecer também, quero deixar um abraço aqui antes que eu esqueça, de uma pessoa que mandou uma mensagem através do meu amigo Thalisson, lá de Nova Erechim, que está trabalhando em Santa Catarina, filho do meu amigo Vicentim. Maravilha. Então, já vou abrir aqui para vocês, para mencionar o nome dele aqui, ó. O nome dele é Marco Conte, de Ituporanga. Um grande abraço para o meu amigo e estudante de música também, como eu, irmão da música, né? Mandar um abraço para o meu companheiro Marco Conte, de Ituporanga. Grande abraço, Marco. Fica com Deus, meu amigo Marco Conte. Agora conte para os outros que você recebeu um abraço aí também, tá? Maravilha. Grande abraço, Marquito. Então tá. Pessoal, estamos todo mundo reunido por aqui. Eu quero dizer para vocês que hoje é o seguinte. Tem muitos alunos nossos aqui que já são inscritos no meu curso e tudo mais. E realmente estão aprendendo, tem dado muito testemunho aí, ó. E eu tenho um outro curso que a intenção dessa live é ajudar vocês, claro, a aprender a tocar violão e também informá-los que, como eu tenho esse curso novo, hoje é o último dia do lançamento desse curso. Nós fizemos um lançamento a semana passada, por isso a gente fez aquelas lives lá. E agora, hoje, à meia-noite, encerra as vendas desse curso. É um curso que é feito com 50 vídeos, somente com músicas direto ao ponto, onde eu vou estar tocando e você vai acompanhar música por música. É um super repertório e é o seguinte, extremamente simples de você entender. Como o caso da Val. A Val falou, poxa, eu não tenho mais roda de amigos e tal, porque eu tô meio viajando e tal, tô meio sozinha e me apartei das rodas dos amigos, é por isso que eu não tô tocando muito violão. Esse curso vai te ajudar a se manter ativo, praticando as músicas, porque é muita música cifrada e eu tocando violão e você vai estar olhando para os meus dedos, nota por nota, acorde por acorde. É um repertório gigantesco, grosso demais, como esse aqui, ó. Ó, uma pasta, esse aqui é só a capa que é diferente, mas é exatamente esse aqui, ó, né? E claro, com músicas atualizadas para você realmente aprender a tocar violão, entendeu? Então tem muita música aqui, ó. Por exemplo, vamos achar uma aqui, ó. Ah, como eu quero te encontrar novamente. Conhece essa? Telefone mudo. Vamos ver que tom que tá o telefone mudo aqui, ó. Músicas simples, ó. Em dó maior, ó. Isso aqui é música que faz parte aí do curso, ó. Eu quero que risque o meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Aí sobe. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando os seus amores não lhe satisfaz. E tanta música tem nesse curso aqui, música
como essa aqui, ó, por exemplo, só vou virar a página aqui, ó. Perto quero estar. Pega o tom pra mim aí, ó. Vou fazer em lá, né? Junto aos teus pés. Pois prazer maior não há que me render e te adorar. E vocês vão escutar a Júlia cantar, porque a Júlia me ajudou a gravar esse conteúdo todo, e a Júlia tá cantando, por isso que tá nesse tom, tá em sol. É, eu deveria cantar num tom mais alto, mas ela canta uma oitava pra cima, e tem músicas religiosas, tem música, muita música sertaneja, tem muita música popular, tudo você vai ver eu tocando com os meus dedos aí, e você vai acompanhar acorde por acorde. Vamos achar uma bacana aqui para a gente cantar junto, ó. Quer ver uma sertanejão aqui, ó. Seresteiros da Noite, já vi aqui, ó. Liguei para dizer que te amo. Só música boa, né? Tem mais uma aqui, ó. Essa aqui é boa também. Eu gosto de tocar. Toda vez eu canto essa música porque eu gosto dela, ó. Eu já lembro quando eu tocava barzinho lá em Camboriú. E o meu amigo Anildo, um grande parceiro também, cantava essa aqui, ó. É noite, o carro está rugindo, parecendo fera. Voando baixo em Campinas, na Via Anhanguera. Já estou vendo ao longe a linda e doce Ribeirão, toda iluminada, feito um céu no chão, na noite azulada de uma primavera. A saudade já não cabe no meu coração, grudada como faz na estrada os pneus no chão. Uberaba e Uberlândia já deixei pra trás, em Itumbiara entrando em Goiás, quase que eu decolo feito um avião. Ei, Goiânia, não deu pra segurar a barra, então eu voltei. Avisa aqueles olhos lindos que eu já cheguei. São músicas que fazem parte desse pacotão aí de cifras e músicas que você vai aprender. É, então, quer dizer, são 50 vídeos, 50 músicas, todas estruturadinhas. Eu vou estar tocando, você vai enxergar minha mão. E você vai acompanhar acorde por acorde. Eu facilitei, tem música popular, facilitei as cifras para todo mundo tocar, entendeu? Se você já toca um pouquinho de violão, você vai conseguir. Se você é avançado, você vai conseguir. Se você é intermediário, você vai tocar com tranquilidade. E se você é iniciante, tem bastante músicas com poucos acordes para você praticar e ampliar o seu repertório. Então é só você clicar no link que está fixado aí, ó, e dos comentários, e você já entra em contato com alguém da equipe aí, ó. E é bem simples, pessoal. É o seguinte, ó. Hoje, à meia-noite, encerra e a gente vai encerrar as vendas. Muita gente comprou semana passada. E por que que nós estamos fazendo essa live hoje e falando isso aqui hoje? Porque era para ter encerrado ontem. É, mas como teve bastante pessoas, bastante alunos, que pediu para prorrogar por causa do financeiro, queriam pagar até ontem, queriam pagar até hoje, então a gente prorrogou para hoje, para realmente dar oportunidade para mais pessoas fazer parte aí da família desse Violão na Prática. O nome do curso é Violão na Prática. Violão na Prática. Você já vai sair tocando, entendeu? Não vai ter conteúdo para você aprender assim, teórico. Vai ser direto ao ponto. São músicas cifradas, com vídeo, com acompanhamento. Eu vou estar passando. E outra coisa, vai ter 3 super bônus para você também que tem dificuldade com batida. Então vai ter uma super aulona só de batidas. Várias batidas, as principais batidas que você ocupa para tocar, especialmente esse repertório. Vai ter também uma super aulona que é falando sobre campo harmônico e que mais que tem de... Eu sei que são 3 bônus, né? E o terceiro bônus é campo harmônico, as batidas e a troca dos acordes, troca de acordes. Uma aulona sobre troca de acordes. Se tem dificuldade de trocar de acordes, você vai ganhar de presente 3 bônus. São bônus que para quem se inscrever no curso, já ganha também. E outra coisa, a parte boa, pessoal, que é extremamente
extremamente em conta. Isso é super barato. Eu tenho certeza que o sonho de cada um de vocês é muito grande, né? Vocês querem que todos vocês sonham alto, querem aprender a tocar violão. E a diferença é você investir naquilo que você quer, naquilo que você sonha, né? Então, eu aconselho, eu só vou colocar aqui no meu celular para não desligar mais a tela, que acabou desligando. Pode ser. O Eduardo vai mostrar aqui o vídeo de alunos tocando. O aluno Wagner, né? Olha só o nosso aluno Wagner tocando aí, ó. Toca aí, Wagner. Minha amiga senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou. O que importa é saber pra onde vou. Valeu, Wagner. Esse é o Wagner, né? Maravilha. E o pessoal realmente está aprendendo, são muita gente. Se vocês dão uma olhadinha aí no comentário, vocês vão ver que tem muita gente que já está realmente satisfeitíssima. E como a Cida Leite, que acabei de ver ela aqui, ela é de Joinville, ela falou: professor, já comprei os dois cursos, super top. E o que mais que ela falou aqui? Comprei os dois cursos, muito top. Obrigado, Cida. Joia, joia. Que maravilha. Pessoal, quanto custa o seu sonho? Quanto vale o teu sonho? É R$39 por mês? 12 parcelas de R$39? É exatamente isso que custa o curso. Somente 12 parcelinhas de R$39 é a maneira que eu encontrei de poder ajudar mais você com mais solidez para realmente mudar a tua vida, né? Então, o que acontece? As pessoas passam uma vida inteira bloqueados, frustrados, enrustidos ali. Puxa, não desenvolvo no instrumento, não evoluo. Mas tem medo de investir, tem medo de realmente levar a sério e investir no sonho. Tem que investir, pessoal. Então, assim, ó, se realmente você quer tocar violão, invista no sonho. E se você confia no Sidmar, né? Se você precisar de ajuda, manda mensagem aí, ó, que já tem uma equipe prontinha e já está atendendo o pessoal aí, ó, e a gente quer ajudar cada um. Tem o contato do WhatsApp aí, ó, que é 419-8731-2466. Tá vendo aí, ó? 987-31-2466-041. É o prefixo, tá bom? Aí já tem uma equipe atendendo, muita gente tá sendo atendida. E hoje encerra. Acabou hoje à meia-noite. Aí nós vamos tirar o curso do ar. Claro, eu vou dar toda a assistência para o pessoal que se inscreveu, porque é assim que funciona, né? Não tem como ficar vendendo, e eu não dou conta de atender, porque a gente tem muita gente para ajudar, para tirar dúvida, para... tá por ali complementando para realmente a coisa andar, né? Esse é um lançamento, é um produto novo, é um curso novo que eu fiz para ajudar quem realmente quer colocar a mão na massa e sair tocando músicas. Músicas como essas que eu toquei aqui, que é muito fácil, bacana, super divertido, e você sai tocando, né? Tá bom, pessoal? Ó, músicas como, por exemplo, vai fazer falar sobre solo. Tem esse solinho simples. Olha que simplesinho que é esse solo aqui, ó. Lembrei dessa aqui, ó. Ó. Lembra? De novo, ó. Lembra dessa aqui? Ela é assim, ó. Sobre as margens de uma estrada, uma simples pensão existia. A comida era tipo caseira, o
frango caipira era o prato do dia. Proprietário, homem de respeito, que ali trabalhava com sua família. Cozinheira era sua esposa e a garçonete era uma das filhas. Esse solinho simples aqui, ó. Foi chegando naquela pensão, um viajante já fora de hora foi dizendo para a garçonete: me traga um frango, vou jantar agora. Eu estou bastante atrasado, terminando, eu já vou embora. Sorriso, mamãe tá de pé, pode crer, não demora. Oh, beleza, né? Maravilha, né? Então, tocar violão é simples demais, é fácil, não é difícil. Se você seguir as coordenadas que o Sidmar te passa aqui, ó, tenho certeza que todos nós vamos chegar lá. Imagine você tocando músicas assim, super populares, na roda dos seus amigos, se divertindo, tirando horas de lazer, colocando a qualidade de vida lá em cima, né? Olha só, vivemos num tempo aí de muita pressão, onde as pessoas andam tristes pelas ruas, aí a gente percebe todo mundo, aquele individualismo, aquela insegurança, aquele medo todo das pessoas, parece que está todo mundo meio triste. Você que tem a oportunidade de mudar a sua vida através do instrumento musical. O instrumento musical é uma das melhores elementos para você mudar a qualidade de vida. Tanto que é receitado por psiquiatras, pela psiquiatria, né, para melhorar a qualidade de vida e restaurar a saúde de muita gente, porque tudo parte do emocional. Então você tem a condição, tem o sonho de tocar violão e quer aprender a tocar violão? Conte com o Sidmar, tamo junto, aproveite que é só até meia-noite de hoje e encerra. Então clica no link abaixo aí, ó, conversa com a nossa equipe aí, ó, que o pessoal tá pronto para te ajudar, tá bom? É um produto novo, é um lançamento novo e hoje encerra. Hoje é o último dia para você garantir a sua vaga. Então, garanta a sua vaga para estudar com o Sidmar por apenas 12 parcelinhas de R$ 39,64. Agora diga para mim, puxa, quanto custa uma pizza? Vai dizer para mim que você não consegue pagar R$ 39 por mês. Lembra da história do Sandro que eu contei aqui? Nunca mais vou esquecer na minha vida, né? E tem tantas histórias dessas, né? Às vezes a pessoa não investe, não compra, passa uma vida inteira triste, vendo os outros progredir, vendo os outros crescer, e o cara fica ali porque nunca investiu, né? Então, se fosse um dinheiro muito caro, eu até, na verdade, não concordaria em cobrar caro, porque sempre tentei ajudar o maior número de pessoas possível, né? E é isso que eu quero. Só que a única coisa que eu posso fazer, eu também preciso comprar equipamento, eu preciso me manter, então eu preciso cobrar alguma coisa, não posso dar de graça, né? Aquilo que eu tenho para vender. Então não tenha medo, pessoal. Faça parte, é uma beleza, né? E eu já quero agradecer muita gente que está se inscrevendo aqui. Nós temos o Antônio Roque, que acabou de se inscrever, a nosso aluno novo aqui, o Hércules Siqueira. Obrigado, meu amigo Hércules. Tamo junto, vamos caminhar junto. E tem mais gente, né? Tem o Fábio Almeida também. E um grande abraço para todo esse pessoal que está se inscrevendo. E aproveite você também. Quero deixar meu registrado aqui, o Fábio Almeida, né? Um grande abraço. E aproveite você também que ainda não se inscreveu para aproveitar. Porque agora já são 9 horas e alguma coisa, eu acho, né? E
10 para as 9. Você vai ter mais 3 horas aí e acabou. Então já é contagem regressiva. À meia-noite, a 0 hora de hoje, fechou as vendas. Aí pronto, tá, pessoal? Então, se você realmente confia no Sidmar, quer aprender um repertório grosso aí, ó, uma pastona cheia de músicas, para você tocar músicas e alegrar o seu povo, e alegrar a sua vida, conte comigo. Tem música de todo jeito, ó. Tem, por exemplo, tem essa aqui, ó. Vamos ver aqui. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado... Ah, não, essa aqui é diferente, essa aqui, ó. Quão grande é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver quão grande é o meu Deus. Só isso aqui, ó. Quão grande é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus, e todos hão de ver quão grande é o meu Deus. Maravilha, né? Tem música de todos, para todos os gostos aí, para você realmente fazer um super repertório e mudar completamente aí a sua vida. E aí sim, aí você vai chover de amigos ao redor de você. Ô, oh, pega o violão lá, toca aquela de novo. É, vamos mais uma vez lá em casa, vamos mais uma vez lá na praça. Toca na igreja, toca pra nós aqui, ó, tá aprendendo a tocar. É assim que funciona. Eu recebo muito convite por aqui. Eu recebo muito convite de amigos meus aqui, que realmente gostam de música, não sabem tocar, e pedem pra gente estar participando lá. E é uma beleza, né? Recebi proposta de todo jeito, né? E, claro, você vai se socializar muito mais, vai ampliar muito mais o número de amigos, né? E vai melhorar a qualidade emocional da tua vida, da família, vai poder contribuir, talvez até na igreja, tocar na igreja, né? Tá lá, ó. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado fico a pensar nas obras de tuas mãos. É uma beleza, né? Essa música aqui tem também no repertório, né? Então, você vai poder tocar muita coisa aí, ó. Tenho certeza. E eu conto contigo. Porque o que que acontece? Lá no futuro, eu quero olhar para trás e quero ver, assim, ó, muita gente dizendo assim, ó, professor, você abriu o caminho para mim e hoje eu estou tocando aqui na minha roda de amigos, tocando, seja profissionalmente, talvez em banda, talvez em barzinho, talvez em casamentos, talvez em jantares. E outra na própria família também, na roda de amigos, o que é muito importante, né? Puxa, um violãozinho, um instrumento portátil, coloca no bag e vai pra frente, vai. Hoje eu recebi esse violão que fazia dias que tava no Luthier, tava lá pra... Quero deixar um abraço super apertado pro meu amigo Leucir, da cidade de Francisco Beltrão. Um grande luthier, um grande abraço para ele. Cada vez que o meu instrumento vem das mãos dele lá, sempre vem falando bem aqui, ó. E eu quero agradecer de coração ao meu amigo Leucir, tá bom? Se você tem um probleminha aí, liga pro Leucir da cidade de Francisco Beltrão, no Paraná. Ele vai te ajudar. Um grande profissional. E também quero registrar aqui a 10 Telecom, que nunca me deixou na mão. Uma internet nota 10. É uma internet de primeira. São parceiros nossos, né? E eu quero deixar registrado aqui, porque depois que a 10 ficou responsável pela nossa internet aqui, ó, nunca mais tivemos um problema. Nunca tivemos travamento, nunca tivemos uma pausa, uma queda, sempre fluiu super bem. Então deixo registrado aqui meu abraço pro Sandro, o gerente geral, pro meu amigo Marcos também, e toda a equipe da 10 Telecom. Anota aí, pesquisa na internet 10 Telecom. Vai ganhar o Brasil aí, uma melhor internet que eu já consegui, tá bom? Que eu já tive por aqui. Forte abraço para todo esse pessoal da 10 Telecom. Beleza, pessoal? Então é o seguinte, ó. Vou mostrar para vocês mais um conteúdo aqui do que eu prometi para vocês sobre solo. Então o que que acontece? Tá tocando em Mi maior, que é aquela escala que eu mostrei antes. É interessante você fazer o seguinte, ó. Vamos voltar lá pro solo do Mi maior. Se o Eduardo colocar o shape lá, ó.
Olha ali, ó. Toque nota por nota dessa escala aí, ó. Primeira sexta corda aqui em cima, vermelha, solta, já é o Mi, porque a sexta corda solta é Mi, é a tônica da escala. Mi, primeira, sexta corda solta, sexta corda segunda casa, sexta corda terceira casa. A mesma coisa acontece na quinta corda, que é solta, segunda casa e terceira casa. Só essas três notas de cima, ó, você já consegue brincar, ó. É isso aqui, ó. Oh, beleza, né? Olha isso aqui, pessoal. Nunca tinha feito isso na minha vida. É improviso. Como eu tenho um pouco de habilidade nos dedos aqui e o conhecimento da escala, eu só passei por sobre as notas da escala e já sai algo, já sai uma música, já sai uma introdução, né? Ou de casa ou de fora, se for a saudade, mande embora. Diga que a felicidade pôs a solidão pra fora. Ou de casa ou de fora, se for a saudade, mande embora. Adiosão. Que é da a mesma escala, né? E é isso aqui. Vai tocar o laço aberto, ó. São essas notas, ó. Agora a parte da a vermelhinha do meio, ó. Quarta corda, segunda casa, ó. E volta aqui. Isso aqui. Lembra dessa música? Te amar foi um erro. Foi um erro te amar, mas eu erro outra vez, se acaso precisar. Por você não me arrependo das loucuras que eu já fiz. Por você estou sofrendo, mas te amar me faz feliz. O amor é um laço aberto, tiro certo, muito perto, esperando alguém sair, iludir, se ferir. Seu amor é desse jeito manhoso, safado e gostoso demais. O amor é um prato quente, atraente, envolvente, faz a gente se servir, engolir, repetir. Seu amor é um jeito bom de viver, eu não vou te esquecer nunca mais. Aí a introdução aqui, ó. Você vai usar essas notas aí da escala do Mi, né? Muito simples, é fácil. O que que acontece, pessoal? Deixa eu dar uma dica para vocês. Vocês têm que pegar, passear por sobre a escala, nota por nota.
tá bom? Não deixa nenhuma de fora, toca corda por corda, toca as três notas ou as duas notas de cada corda, depois passa para debaixo. Sempre assim, tá bom? Beleza? Vamos ver como é que tá a turma aí, ó. Quem que vai tocar violão? Eu vou tocar violão. Consegue falar aí? Terribelli, deve ser Terribelli, né? A pronúncia. Robert Terribelli. Eudes Francisco da Silva, Luísa Santos, Fábio Guedes, compositor, as vermelhas são soltas. Não, as vermelhas são as tônicas, não é solta. Solta é quando tá na primeira casinha, tá bom? Lá fora da casinha, daí é solta, tá bom, Fábio? As vermelhas, as bolinhas vermelhas são as notas principais da escala, que é a nota fundamental, né? Gisele Lima Vieira, o Nomeu saiu por... Ah, tá, tudo bem. Acredito que sim, é 397, né, pessoal? À vista. Ela falou que saiu por 397 aqui, realmente à vista é 397. Ou 12 parcelas de R$39,64. É isso mesmo, tá bom? Como ele leu o chat? Leio, tá aqui, ó, leu Cutopolo, não dá pra entender aqui, ó. Tô aqui, ó. Beleza, pessoal? Ó, a Gisele falou, eu vou tocar violão, a Alessandra vai tocar também, a Marilene Barbosa, o Sérgio Silveira, grande abraço, Douglas Cabassa vai também tocar, que beleza, Ezio Cinelli, grande abraço, vai tocar também, que beleza, Guilherme Material de Construção, eu vou tocar violão. Vai tocar, Guilherme. Conte com o Sidmar. Tamo junto, tá bom? Aproveite hoje, que é só até meia-noite, para você ter aproveitar, porque depois vai encerrar, nós vamos fechar as vendas do curso, tá bom, pessoal? Então é só até meia-noite. Por isso que eu tô avisando hoje aqui, aproveitei a live aqui para avisar. Jamile Rocha, Gustavo Lima, Jair Santos, Maria Nilza, eu também vou tocar. Maria Nilza, conto contigo, quero ver você tocando. Depois manda um vídeo para nós aqui, tocando realmente, como nossos alunos aqui que já estão tocando, né? A Joana Rodrigues, o meu nome é Mene, só inventei. Meu nome não é Meme, só inventei mesmo. Então, tudo bem, né? Tá bom, João Batista Prates também vai tocar, né? Dirceu Martins, que beleza, Davi, o David José... Maravilha, né? Que beleza, pessoal. Tem tanta música que a gente podia tocar, né, pra vocês aqui, ó. É uma beleza, né? Toca Sultans of Swing. Tem a Sultans of Swing, aquela do... Lembra? A introdução, né? Vai, né? E aí segue, né? Beleza, pessoal? Então é maravilha, né? E é isso aí, não é difícil, simples, bem fácil. Quando você tem a habilidade, faz aqueles exercícios que eu falei e pratica as escalas, especialmente os exercícios, você vai perceber que tocar violão é muito simples, né? Então capricha aí, ó. Se você se inscrever hoje, você vai ganhar um bônus. Outra coisa, pessoal, essa live de hoje e as demais, a gente vai tirar do ar. Tirar do ar até porque tem problema de direito autoral. A gente toca as músicas dos cantores aqui e aí sempre tem enrosco aí com direitos autorais e tudo mais. E a gente está tomando esse cuidado para realmente tirar do ar, né? Não ficar incomodando ninguém e também não queremos ser incomodado, né? Então assim, ó, quem assistiu as lives até agora, assistiu. Quem não assistiu vai perder. Vai ficar até meia-noite por aí. Amanhã a gente vai tirar. E o curso desse, com esse preço de R$39 por mês, é só até meia-noite de hoje, pessoal. Hoje vai encerrar. Hoje é o último dia para você garantir a sua vaga. É um produto lançamento que eu facilitei exatamente do jeito que eu passo as músicas, que todo mundo me conhece, de um jeito simples,
e extremamente prazeroso. Você vai entender, qualquer criança consegue entender e vai conseguir tocar e vai sentir prazer em tocar, porque realmente você vai sentir que você tem condições e possibilidade. E não exige dom, não exige aquele talento absurdo, que tem que ter o super talento para tocar violão. Não. Para tocar música popular brasileira e música religiosa, música gospel, música sertaneja, música que roda na FM. Ó, tem música com dois acordes, pessoal. Nossa, tem tanta música, né? Ó, por exemplo, aqui, essa aqui, ó. Tantas músicas. Podia pegar sertaneja, podia pegar música popular. Vou pegar uma aqui, ó. Então. Ó, um reggaezinho aqui, ó. Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Te ter e ter que esquecer é insuportável, é dor incrível. Te ter e ter que perder é improvável, é impossível. Te ter e ter que esquecer é insuportável, é dor incrível. A música toda aqui, dois acordes, ó. Só isso aqui, ó. Muito fácil, né? E a pessoa tá comprando aí, tá se divertindo e tá aprendendo, né? Vou falar mais uns nomes aqui de alguns alunos que acabaram de se inscrever aí, que é o Feliciano Santos. Obrigado, meu amigo Feliciano. Novo aluno do Sidmar Antunes e agora a gente tá junto. Nilson da Silva acabou de se inscrever também. Quero deixar o meu super abraço apertado. O Edson Renato. Tamo junto, Edson. Você vai ver como vai valer 39 pila por mês. Você nem vai sentir pagar. Você vai perceber a mudança de vida que vai acontecer aí com você. Antônio Pedro. Nosso amigo Antônio Pedro também acabou de se inscrever. Que maravilha. É muita gente, né? Jonas Meurer. Jonas Meurer também acabou de se inscrever. Eu quero deixar a minha gratidão aí pela confiança, claro, e parabenizá-los, porque na verdade o que acontece? Você está investindo no teu sonho, você está investindo na tua vida, vai mudar a qualidade de vida, não tenho dúvida sobre isso, né? Puxa, se tivesse esses recursos quando eu estava aprendendo, era uma dificuldade, nossa, até para tocar violão, para encontrar alguém que ensinasse, para encontrar alguém que tivesse uma didática clara, transparente, para facilitar a vida da gente, né? Como a gente tem feito hoje. Hoje, com as redes sociais, aí tudo é fácil, né? Então, é muito importante você realmente dizer assim, ó, com todo esse conteúdo que está aparecendo, pela internet, claro, você vai encontrar um conteúdo aqui, outro conteúdozinho ali, tudo fragmentado, tudo trechinhos pequenininhos, né? Um conteúdozinho aqui, um pouquinho de solo ali, um pouquinho de dedilhado lá, um pouquinho de batida aqui, um pouquinho de repertório lá, um pouquinho de exercício técnico para cá. Mas você nunca vai conseguir assimilar tudo, porque é muito, muito disperso. São conteúdos muito dispersos e que não se conectam. E claro, ninguém vai... Não tem como, né? Você tem que fazer vídeos curtinhos na internet. Então você... o que o pessoal está pedindo? Ah, está pedindo uma música agora, como faleceu a nossa... A mãe do rock, aí, a Rita Lee, né? Então você tem que fazer uma música da Rita Lee, porque agora o pessoal está falando da Rita Lee. Então vamos fazer uma música da Rita Lee. Então nunca dá para fazer um conteúdo completo para você realmente aprender a tocar violão. E aqui é diferente. Aqui eu tenho dois cursos. Tem um com conteúdo completo, com teoria, tudo, que é o Toque Já. Mas hoje eu quero falar sobre o violão na prática, que são 50 vídeos de músicas cifradas, onde você vai me acompanhar acorde por acorde, nota por nota. Vem três bônus super 10, que é um é só sobre batidas, para você melhorar suas batidas. Muita gente reclama com as batidas e tudo mais, e eu facilitei a vida aí para te dar como bônus, junto com a inscrição desse novo curso, essa super aulona de batidas, outra de campo harmônico, para você compreender porque quando você está tocando no sol, quão grande é o meu Deus, cantarei quão grande é o meu Deus. Por que cai no Mi menor? Campo harmônico explica isso. É o sexto grau. Tava na tônica, foi pro sexto, ó.
vez de você ficar pensando nele. É a mesma situação, ó. Em vez de você ir chorando por ele, pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pensa em mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele, pra ele. Não chore por ele. Então assim, é pra você entender. Então vem a Saulona Super Joia junto, como bônus pra você. E também uma aula sobre troca de acordes. Sobre troca de acordes, dicas e exercícios para você fazer, melhorar a troca de um acorde para o outro e fazer as passagens, que é muito importante durante a música, você ter esse domínio para a música sair bem, soar bonita, soar gostosa, agradável e realmente alegrar as pessoas que estão ao seu redor, tá bom? Então é o seguinte, ó, lembrando, hoje... Último dia para você garantir a vaga. Eu sei que muita gente está coçando a cabeça aí, será que eu compro, será que eu não compro? Meu amigo, se você não consegue, se você não acredita que o seu sonho, que está batendo no seu coração, olha quanta gente está aqui comigo aqui, ó. Você não acredita que seu sonho vale R$ 39,00 por mês, só 12 parcelas? Aí, nossa, né? Professor, será que você pega 1 milhão de inscritos aqui no YouTube esse ano? Se Deus quiser, né? Tá crescendo muito, né? Quem falou isso foi o Leucutopolo. Acho que é interessante se mudar esse nome aí, né? Porque tá feio esse nome, né? De coração, de amigo para amigo, né? Tudo bem. Que bom. Mas eu acredito que sim, né? Porque a gente tá crescendo muito, né? Maria Nilza, opa, acabei tirado dos solos. Faça uma live sobre fingerstyle. Vamos programar isso aí. Agora vamos dar uma descansadinha, organizar a casa, atender todos esses novos alunos, como, por exemplo, a Maria Barbosa, que acabou de se inscrever agora. Maria Barbosa, super abraço. Conte com o Sidmar, tamo junto, tá bom? Quem mais? Olívio dos Santos. Olívio dos Santos também acabou de se inscrever. E agora ele conta com a mão do Sidmar aí para ajudar ele nessa caminhada. E é um prazer muito grande, tá bom, Olívio? Gilton Bezerra, também um novo aluno aí do nosso novo curso, esse curso Super 10, que é o violão na prática. Então o Gilton, com certeza, a semana que vem já vai estar arrumando mais amigos aí, porque quando ele começar a tocar o repertório que ele alcançou aí, ele vai agradar muita gente. O Dirceu Martins... também acabou de se inscrever e eu quero deixar registrado aqui o meu super abraço para o Dirceu Martins. São novos amigos, novos alunos, novas pessoas que estão mudando a qualidade de vida. Se você quer mudar também, faça como essas pessoas. Invista no teu sonho, porque, pessoal, tire essa coisa. Eu sei que quando fala de vender, as pessoas meio que... mas como é que eu vou te ajudar? Analise comigo. Agora, quanto custa uma aula de violão? Em qualquer lugar do mundo. Fala para mim. Não, você frequenta uma escola e paga R$ 50 por mês. Nem a prefeitura municipal não consegue fazer isso, né? Quando faz, não tem qualidade, né? Não aprende, né? É muito difícil, né? Agora, se você frequentar uma escola de música, aqui na minha cidade, pessoal, estou sabendo, é R$ 180 por mês. Você tem que pagar só para a escola. Fora o teu deslocamento, fora a tua gasolina, o transporte, o tempo que você tem que ir lá. Então, quanto custa? R$ 250 por mês. E você vai ter que levar muita sorte de encontrar uma escola com qualidade para te ajudar, né? Porque não é fácil o troço por aí. Eu tenho visto muita queixa por aí, né? Muita gente reclamando, investi, tô aprendendo mais aqui no YouTube do que na minha escola que eu pago. É natural, eu conheço, sei como é que é a realidade, né? Não é fácil encontrar um bom professor com competência didática, pessoal. Isso eu falo de boca cheia. É dificílimo.
professor com competência didática, para trazer resultado, motivar o aluno, passar o conteúdo correto para que haja resultado no crescimento do aluno. Então, quando você encontra, é uma raríssimo, né? Então, abrace com as duas mãos. Mas você vai gastar quanto? No mínimo R$250 por mês, tenho certeza, por mês. Agora, com o Sidmar, que você já conhece, eu estou falando para você que esse curso vai te ajudar muito e é só R$ 39,64 por mês. Puxa, menos de 40 pila por mês. Então, o teu sonho não é prioridade, né? Então, acredito que sim, né? Se você tem essa prioridade. A primeira turma era para ter encerrado ontem já. Essa primeira turma que o pessoal está se inscrevendo ainda hoje. Mas como aqueles problemas que eu falei, que muita gente com limite de cartão, com data de cartão, que vencia entre ontem e hoje, dia 10 e 11, a gente prorrogou para hoje e dá mais essa oportunidade para mais pessoas. Aí aproveitamos, fazemos essa live aqui e mais pessoas tocar violão. Beleza, pessoal? Então aproveite que hoje é o último dia, né? Ó, vou tocar uma musiquinha aqui, ó. Tô de namoro, olha só, três acordezinhos. Tô de namoro com uma moça solteirona, a bonitona quer ser a minha patroa. Lá e mi, ó. Parentes já estão me criticando, estão falando que ela é muito coroa. Ela é madura, já tem mais de 30 anos, mas para mim o que importa é a pessoa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Menina nova é muito bom, mas mete medo, não tem segredo e vive falando à toa. Eu só confio em mulher com mais de 30, sendo distinta a gente erra, ela perdoa. Ré, para o capricho pode ser de qualquer raça, ser africana, italiana ou alemoa. Vocês, não interessa, é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não interessa, coroa, canta aí, é que faz comida boa. Maravilha, né, pessoal? Chama no Whats aí que o pessoal tá atendendo, tem muita gente. Se demorar um pouquinho, você vai clicar no link, você vai direto pro Whats e vai ter a equipe lá que já tá atendendo e tem muita gente sendo atendida. Se demorar um pouquinho, aguarda, manda mensagem, pessoal, não é ligação, não. Manda uma mensagem e o pessoal vai retornar para você, tá bom? Então tem muita gente sendo atendida, mas fique tranquilo que se você mandar a mensagem até meia-noite, vai ser retornado para você, tá bom? Assim como, por exemplo, mais novos alunos aqui, o Francisco Carlos, que maravilha, Francisco. Aí sim, esse é esperto, né? A Gisele Lima. Obrigado, Gisele. Eu vi muitas vezes o teu nome aqui, ó. Eu sabia que você ia investir no teu sonho. É isso aí. Agora você vai aprender a tocar violão e vai se divertir, né? E outra coisa, esse PDF que vai com vocês aí para vocês, pessoal, imprimam aí, ó, e façam uma pasta. Eu fiz uma pasta super grossa aqui, ó, para ter esse repertório. Onde eu vou, dá para levar aqui junto, que é encadernada, né? Como é que fala isso aqui? Essa molinha aqui, né? Então você encaderna aí e tudo mais, né? Então a Gisele também já tem esse repertório aí. Rubens Martins. Parabéns, Rubens. Tamo junto. Vamos caminhar junto. Mais um novo aluno aí, ó. Eliton Dias. O amigo Eliton também acabou de se inscrever. E eu quero parabenizá-lo e agradecer. Walter José. Walter José também acabou de se inscrever. E é o nosso novo aluno. Aproveite você, que é o último dia hoje, pessoal, tá bom? Hoje encerra as vagas, é o último dia para você garantir a sua vaga, meia-noite, acabou, aí o curso não vai vender mais. Então, se você quiser contar com o Sidmar como seu professor particular por R$ 39,00, só 12 parcelas, lembrando que é só 12, pessoal, 12 parcelinhas de R$ 39,90, aproveite, porque essa hoje é o último dia. A partir da meia-noite, se você não mandar mensagem no WhatsApp para ficar registrado, você vai perder a vaga, tá bom? Então clica no link aí e deixa seu comentário aí, que as pessoas aqui da equipe tá atendendo e vai te retornar, tá bom? Que maravilha, né?
É uma beleza, pessoal. Eu fico muito lisonjeado pelo grau de confiança que vocês têm confiado a mim. Muito bom, muito bom. Eu fico satisfeitíssimo, porque isso tem repercutido em todas as redes sociais onde o meu nome tem sido mencionado. Eu quero agradecer de coração, quero agradecer a Deus que tem me coberto com seu manto de paz, manto de glória, manto de vitória. Ele tem percebido aqui na terra que tem um jovem aqui que está se esforçando para não entristecê-lo, e nós estamos caminhando pela fé, e graças a Deus, Deus tem nos abençoado, né? E eu quero compartilhar essa bênção com vocês. Que maravilha, né? Ó... Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Ó, aquela parte, ó. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Esse amor ou me mata o ciúme? É uma beleza, né? Aí tem o solinho, tem a introdução, que é bem simples, né? Que maravilha. Nós estamos atendendo muita gente. Olha quanta gente se inscrevendo nesse curso. É um lançamento e muita gente está se inscrevendo. Então eu quero registrar aqui mais alguns novos alunos que estão conosco aí, ó. Conceição Santos. Grande abraço, Conceição. Conte comigo. Horácio Alves, também é nosso novo aluno. Horácio, parabéns pelo investimento. R$39,00. Você nem vai perceber pagar isso aí, né? Maria Cleusa também está junto com a gente aqui, ó. Obrigado, Maria Cleusa. Beleza, beleza. João Pereira também, nosso novo aluno. E é uma beleza, tá? Que bom. Muito obrigado, João. Tamo junto. Rosa Maria, uma nova aluna também, investindo no seu sonho. Agora vai ter todo esse acesso a todo esse material para realmente aprender a tocar violão e ampliar o seu repertório. Esse conteúdo é para ampliar o repertório. O Oswaldo Camilo também está com a gente aqui. Obrigado, Oswaldo. Tamo junto, né? Pessoal, aproveite porque o tempo está passando, tá? Aproveite que, ó, tic, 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 tic. Chegou meia-noite, acabou. Aí você vai ficar, puxa vida, todo mundo comprou, devia ter comprado. Amanhã você vai acordar e dizer, poxa vida, mas a ideia é minha, né? Então aproveite aí, ó, porque realmente vale a pena, né? Vale a pena. A Val estava me contando, ela falou, ô professor, ela usou bastante o termo travada. Ela falou, eu tô muito travada, professor, eu fico tempo sem tocar e tudo mais. E eu falei para ela, falei, Val, precisa... Ó, pessoal, vou dar uma dica para vocês aqui, ó. Primeiro eu vou ler os nomes aqui, vou dar uma dica super importante para você. Ó, Marli Nante tá com a gente aqui, a Olga Silveira, tamo junto, valeu, Olga. Luiz Carlos Nogueira, não é, Edivaldo Brito, Edivando Brito. Leondas Mendes de Oliveira, professor, esse curso é vitalício. Como é que é, Júlia? A Júlia vai me informar aqui. Ele é... temporário para um ano, né? Exatamente. Mas viu, pessoal? Você vai ter o acesso, você vai ter o conteúdo junto com você aí, ó. Então você vai ter o PDF que é teu para sempre, tá bom? E você vai conseguir tocar todas as músicas. É só 50 canções, super 10, e é tempo suficiente para você estudar. Amém, professor? Você é o melhor que apareceu aqui no Facebook. Obrigado, Marli. Marli Nante, né? Dário Franco, beleza. Gisele Lima Vieira já se inscreveu aqui. Maravilha. Tamo junto, tá, Gisele?
Sérgio Silveira, tamo junto, professor, para aprender. Renan Lopes, Wesley, opa, meu professor. Beleza, beleza então. Tamo junto. Luiz Nogueira, Matinhos, Paraná. Opa, beleza, já toquei em Matinhos, no Paraná. O Luiz Nogueira é de Matinhos, né? Eu toquei em Matinhos lá. Na verdade, foi uma história meio engraçada quando nós tocamos em Matinhos. O nosso tecladista era o responsável para fazer o contato. Foi com, através do SESI, da Secretaria do Estado do Paraná. Nós fomos tocar Festival Global de Férias de Praia, né? É Festival Global de Praia. Faz muitos anos isso aí. Só que o nosso gerente se emocionou demais e levou a gente uma semana antes do prazo. É para tocar na sexta-feira X, nós chegamos na sexta-feira anterior, uma semana antes. Aí quando nós chegamos lá, a senhora que era responsável pelo SESI falou: mas o que vocês estão fazendo aqui? Ah, nós viemos aqui porque para tocar o Festival Global de Praias, era tempo de férias, né? Aí ela falou: puxa, pessoal, mas é semana que vem. E deu altos transtornos aquela vez. Lá em Matinhos, tocamos em Matinhos também. Pessoal, podemos encerrar quando quiser, né? Como é que é? Ah, tá, beleza. Veio uma notícia pra mim aqui que a gente pode encerrar, né? Então tá bom. Pessoal, então é o seguinte, ó. Tô dando tchau pra vocês e dizendo pra vocês assim, ó. Que hoje, à meia-noite, é o último dia, até meia-noite, do prazo para você se inscrever e aprender a tocar 50 músicas a mais aí, ó, num super repertório, um super curso novo, onde você vai ter um monte de bônus que vai te ajudar nas batidas, que vai te ajudar no campo harmônico, que vai te ajudar na troca dos acordes e 50 músicas para você colocar a mão na massa. Então, quer dizer, por R$ 39,64 por mês, eu acho que com a qualidade que eu entrego para vocês, você não vai conseguir em lugar algum. Não menosprezando meus colegas de trabalho, mas eu confio no meu braço aqui, confio na maneira como eu dou aula. Cada conteúdo que eu passo para vocês é minuciosamente preparado. Porque dá muito trabalho e eu sei que vale a pena, porque depois que eu ouço os comentários, eu fico satisfeitíssimo. Então, pessoal, estude bastante, falamos sobre solos, pratique as escalas, pratique os exercícios. Também na horizontal. É muito importante, vai e volta, para você dominar a técnica de tocar violão. Pratique todas as escalas e você vai realmente melhorar muito os teus solos, tá bom? E conto com cada um de vocês aí, ó, agradeço de coração os alunos que já se inscreveram, os que ainda vão se inscrever, e parabenizá-los a todos, né, pessoal? Porque realmente é um investimento no sonho de cada um de vocês, tá bom? Então, só para lembrar, vou deixar o link na descrição aí, tá bom? Para você clicar, entrar em contato com a equipe, garantir a sua vaga até meia-noite e, de uma vez por todas, e lembrá-los que a meia-noite de hoje encerra, vai sair. Se você procurar no meia-noite e dois, aí você já não vai encontrar mais o curso disponível para você. Então, um forte abraço, que Deus continue abençoando. Obrigado de coração pela companhia. Tá aí a dica. A dica que eu ia passar, pessoal, é o seguinte, não posso esquecer. Nunca deixe o seu violão escondido dentro do guarda-roupa, dentro de um bag, de um case, lá em cima do roupeiro, lá na outra sala, longe de casa. Não faça isso. Aí você não vai praticar. Violão tem que estar em cima do sofá, tem que estar na sala, tem que estar... Você terminou de almoçar, dá uma lavadinha na mão aí por causa do sal nas mãos, por causa da gordura, e vai para a sala tocar violão. E o violãozinho tem que estar em cima da sala. Em cima do sofá, na sala. É uma dica que eu dou. Nunca esconda seu violão. Senão dificulta. Você já tem pouco tempo para em casa tocar. Aí você não se anima, tá cansado. Ah, tem que achar o violão. Não sei onde que tá. Tá fechado, tá com o zíper. Tá. Não, deixa em cima do sofazinho ali, que não tem erro. Aí você vai tocar todos os dias. Super dica, tá bom, pessoal? Conte com o Sidmar. Tamo junto. Obrigado para os alunos novos. E obrigado para você que ainda vai escrever, que eu tenho certeza que muita gente vai ficar pensando aí
e não vai perder essa grande oportunidade para mudar a sua vida. Forte abraço, Deus abençoe a vida de cada um de vocês, obrigado pela companhia e a gente se encontra no próximo momento aí, se Deus quiser. Até lá, pessoal!